E aí, gente, beleza? E bem-vindos a We Were Here. Esse é um jogo que eu não fazia a menor ideia da existência dele, mas simplesmente eu vi, ele é grátis, é cooperativo, e é isso aí, parece ser interessante, parece ser pequeno também. Então eu estou aqui acompanhado do meu grande mano Rafa. E aí, Rafa, beleza? E aí, beleza? E nós vamos jogar ele, eu não faço a menor ideia. Parece que é um jogo de puzzle, parece que tem terror envolvido, eu não sei, eu não faço a menor ideia. E parece que ele é bem curto. Então eu realmente queria tentar de repente fazer uma gravação só. Não necessariamente vai ficar em um episódio só, mas a gente tentar zerar tipo hoje. Eu não sei se isso vai dar certo, mas vamos tentar, mano. Vamos nessa, eu não faço a menor ideia de nada do jogo. Eu sei que ele foi lançado recentemente, em fevereiro, se eu não me engano, né? Eu acho que foi alguma coisa assim. Play with a friend. Room name. Você criou já alguma sala? Não. Ah, então tá, eu vou criar uma sala. E é isso aí, eu criei. Olha, eu posso escolher a classe? Eu posso ser um explorador ou um librarian. Aparentemente esse negócio, esse jogo tem um esquema meio de usar um. Não, não é usar um caminhão como eu acabei de ouvir. Eita, o que tá acontecendo aí? A Terceira Guerra Mundial, mano? Caramba! Aparentemente esse jogo tem o um negócio de usar um walkie-talkie pra vocês tentarem se comunicar durante o jogo, então talvez a gente tenta fazer um esquema de tipo desligar do Skype, tentar usar o negócio do jogo, a gente vê como que vai funcionar. Você convidou pro jogo, alguma coisa assim? Eu coloquei aqui o Invite Friend para ver se a gente. Mas eu tinha criado uma sala. Então me invita nela, manda Eu não o. sei como. Play with a Tá aqui a Losing Grip Room. Você achou ela agora que eu saí? Ele entrou aqui. Mas eu agora saí. Acho que agora foi. Yay! Foi, Foi! aê. Da hora. Play from start? Sim, play from start. Eu sou um librarian, aparentemente. Tá bom, eu fico com meus livrinhos por algum motivo. Você é um explorador, então. Então, eu não sei o que que isso muda. Mas tudo bem, então vamos nessa. Vamos então começar e daí a gente vê o esquema do walkie-talkie, né? Como que isso vai funcionar. Estou ready. Beleza. Room Losing Grip. É, o jogo vai começar. Como será? Pelo jeito um vai, tipo, ter que explorar e o outro vai ter que dar o suporte. Ah, será que é isso? Será que é alguma coisa assim? Pode ser tipo Keep Talking Nobody Explodes. Seria interessante, cara. Seria interessante. Eita, agora eu tô ouvindo chuva. Nossa, tem uma cutscene a 10 frames por segundo. Pra você também? Deve estar uns 15 frames por Então. segundo aqui. Nossa, mano. Tá bom, deixa eu rodar a cutscene. Eu acho que é a mesma cutscene que tem na Steam. Tipo, tem um grupinho de gente na neve. Você quer brincar na neve? E daí, dois caras foram na frente e um cara soltou um rojão pra cima, porque ele não sabe que isso é perigoso e pode acertar alguém. E daí acho que esses dois aí que estão entrando nesse castelo é tipo nós. Mas é porque a gente tem uns óculos escuros muito louco, mas. Ela tá não é óculos escuros, eu sou retardado. É. Acho que esses bobão somos nós. É isso aí. We were here. Nós estávamos aqui. Isso aqui deve ser tipo, você quer morrer na neve. Eita! Você quer fazer puzzles estúpidos na neve? Opa, entrou aqui. Olha! Olha, de repente 120 frames por segundo. Nossa, mano! Caramba! Tá.
Ó, oh, walk talk. Pick up. Vete o talk. Você tá me ouvindo? No jogo eu acho que não. Alô, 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 alô. Você pegou ele em algum lugar, ou? É, ele tava na minha na mesa logo na frente do meu negócio. Procura aí na salinha que você começou, deve ter um walk-talk. Tem uma parede escrita com sangue aqui. Aqui não. bom, tá você é explorador. Falando que alguém é mentiroso. Eu juro que eu tenho gravado aqui, cara. Eu juro que eu peguei esse walk-talk, cara. Tem uma porta muito sinistra aqui, uns símbolos nas paredes. É, eu tenho símbolos aqui na minha parede. Ah, achei. Achou? Pega ele e fala alguma coisa. Como que aperta? É o V. É o V de você quer brincar, né? Alô, alô, alô? Não apareceu nada pra mim. Testando. Não. Você tá ouvindo não? Alguma coisa? Não. Não? Tá, então vamos continuar então normal. E daí quando a gente descobrir quando funciona o negócio, a gente começa a usar. Beleza. Tem um livro aqui. Eu realmente sou um librarian. Tem um monte de livro aqui. Como que eu viro esse livro maldito? Oh, caramba. Vou fazer um estilo Resident Evil. Com as luzinhas. Antes de um começar... Hã? Before one starts in the east, take one step westward. Then start by taking two steps north. Take one step north. Eu acho que travou a bagaça aqui. Travou? Travou. Ah, voltou. Tá. Aqui tá falando, antes de um começar no leste, dê um passo para o oeste. Daí começa, daí dá dois passos pro norte, daí mais um passo pro norte, mas antes de... But not before moving, mas não antes de mover um passo para o oeste. West some more too. E daí vai indo pro oeste até acertar uma parede. E daí vai, segue reto pra porta. Tem uns símbolos macabros aí? Tem. Tipo, um M. Um meme? Bola... Não, um M. Eu tô procurando um meme aqui. Sim, tem. O que, que você precisa saber? Então, não faz ideia. Tipo, o que, dá que pra... tá. Se você clica, ele fica brilhante. Talvez tenha alguma sequência. É, aqui tem vários. Várias coisas. O M pra você é um M normal. É, tem um M normal. Tá. É. O M normal. De cima, a primeira linha em cima, tem uma bolinha com um X e um traço no meio. Tá. Daí do lado tem um Z, deixa eu ver, com uma inclinaçãozinha, ele não é reto, ele é meio lateral assim. Tá. Deve ser mais ou menos 3 horas assim. Tem algumas cores pra você? Tudo branco. Tá, esse círculo com um X e um tracinho no meio, aqui pode ser. Aqui só pode ser verde. Olhinho verde, é um olhinho verde. Aqui ele fica branco. Não tem como fazer ele ficar verde? Não. E aquele Z lá que você falou, ele tem uma perninha no fim e no começo dele? Tem na linha de baixo. Na linha de baixo? Tem na linha de baixo. Bom, ele deve ser vermelho então. Mas tipo, ele... O que você consegue fazer? Eu consigo clicar e aí fica... acende. Acende que cor? Branco. Só branco? É. Ah, eu acho que tem alguma sequência.
porque eu cliquei em um e no outro ele apaga. Talvez se clicar em uma sequência correta ele... Eu não faço ideia de qual seria a sequência correta. Ou talvez exista alguma lógica. É, então, deixa eu tentar dar uma explorada maior aqui. Ah, tem um mapa. Tem um negócio aqui falando que alguém é mentiroso. Pra mim tinha um lugar escrito pra mim tentar mirar bem no meio dos olhos. Eu não tá quero bom. Saber do que. É, então. Eu acho que eu vou ter que te guiar. Onde você tá? É mais ou menos o quê? Ah, tá escrito assim, a resposta é... O que tá escrito aqui? É mentira. A resposta é mentira, da hora. Na minha parede tem vários símbolos e alguns olhinhos com cores diferentes. Vermelho, azul... E verde. Não, verde não tem aqui. Tá, então o que que tá aparecendo pra você? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 símbolos aqui. Tá. Daí nas colunas tem um olho vermelho e um azul. Na parede atrás tem um escrito em sangue, alguns livros que eu não consigo clicar. Tá. Não sei se isso te ajuda, mas então vou falar o que, que tem aqui. A primeira linha tem dois olhos azuis, e daí um A com um T no meio, e um T que parece o começo de uma árvore. Tá, pera aí, então o A com T no meio tem aqui. Tá, e daí tem um T que é meio gordinho na parte de cima dele. Parece um traço com um bigode em cima? É, isso. Parece. É que eu não queria chegar nesse ponto, mas parece uma coqueiro. Bunda com alguma coisa dentro. Não, ele não deixa clicar os dois. Tá. Depois eu tenho de novo esse T, só que ele é vermelho. Do lado tem um olho. Da esquerda tem um olho vermelho. E daí eu tenho o X com o traço no meio, com a bolinha. E tem do lado um olho verde. Pior que deve ter alguma coisa a ver então com esses olhos que tem aqui, cara. Sim. Mas os olhos pra mim é que eles estão tipo numa coluna, sabe? Numa coluna? Então, o que que você consegue fazer com... Você consegue juntar alguma coisa que junte dois símbolos? Acho que não. Não? Tipo, eu acho melhor você me dizer o que que tem aí e eu tentar falar conforme o papel que eu tenho aqui na parede. Tá. Então, tem duas colunas, uma tem um olho vermelho e uma tem um olho azul. Eu não consigo chegar perto deles pra clicar. A coluna que tem o olho vermelho e o olho azul tá na... Qual olho tá à sua esquerda e qual olho tá à sua direita? Vermelho tá... O azul tá à direita ou o vermelho tá à esquerda? Tá, então... Coloca na... No, escolhe na esquerda, não sei se tem como fazer isso. Um símbolo que parece tipo o tracinho da Nike, só que com um tracinho no finalzinho, lá em cima. Sei. E daí no da direita, que é no olho vermelho... É o círculo só com um X no meio, sem nada, sem nenhum tracinho dentro, no meio do X. Não, ele não deixa clicar mais de um de uma vez. Não deixa clicar mais de um? Não, é tipo, você clica em um, você vai clicar em outro e ele apaga. Talvez tenha que fazer alguma outra coisa. Você não consegue... Você tenta clicar então no X com o círculo em volta. Tá. Pronto. E
E agora no símbolozinho da. De. Pior que é mó tenebrosa essa música aqui. Aqui eu tô, é mó de boa. Qual que é o outro símbolo? É tipo um tiquezinho, sabe? Tipo, correto. Só que lá no fim, lá em cima, tem um tracinho mais pra baixo. Ah, foi. Foi? Ai, abriu a porta. Yay! É o tique e o X. É. Abriu a porta. Yay! Legal. Eita, abriu a porta aqui pra mim também. Eita. Caramba! Legal. Será que você tá aqui? Não, provavelmente não. Tem umas coisas muito. Tem uns quadros muito bizarros aqui. Eita, trancou a porta. Trancou? É, só que tem um A problema. minha não. Tipo, começou a dar, voltou, você, né? Tá. Mano, Agora tem outros puzzles aqui. tem outros aí? O que que tem pra você? Deixa eu ver. Tem outros símbolos agora. Uma gama maior de símbolos. Mas continuam os mesmos padrão do outro? Não. Não? Eu tô ouvindo uns barulhos estranhos aqui. É, eu também. Tá bom. Ah, tá. Provavelmente então deve ser esses símbolos que eu tô vendo aqui. Então beleza. O que que tá aparecendo pra você? Ó, tipo, São tipo parece um. símbolos com três coisas, compostos por três coisas? É, então, ó, tem um que parece uma flor, tem um que parece uma tartaruga. Que Tá, barulho beleza. tenebroso, mano. Tipo, o que que você tem aí? Você tem três símbolos. Tem. Deixa eu ver. 3. 1, 2, 3, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 símbolos. 15 símbolos. Eles estão separados de três em três? É, parece um jogo de xadrez. Você Tá. imagina os símbolos das casas pretas e daí tem as casas brancas vazias. Ó, Tá. um parece uma flor, o outro parece uma casa, um parece uma tartaruga. Beleza, o que que tem. Me fala um que parece uma flor, que começa com uma flor. Tem algo que começa com uma flor? É, tem um que parece uma flor. Tá, parece uma flor. E qual que é o segundo símbolo do lado dele? Do É a lado direito, na mesma linha, parece tartaruga? um F com dois cortes. A Um F. tartaruga tá embaixo dele. Tá para a esquerda, uma linha abaixo. Eita, eu peguei a. Ah, não. Esse aqui ele pega a plaquinha. A placa. Tá. Ah, eu consigo acender isso aqui? Ah, que maravilha. Tava difícil de ver. Eu consigo pegar isso também? Não. Deixa eu acender tudo aqui nessa bodega, porque tava difícil de ver. Tá. Tem algum animal pra você? Alguma coisa assim aí? Ver. Animal tem um quadro aqui com um pelicano com casco de caramujo. Tá, beleza. Ah, tem três plaquinhas aqui, ó. E acho que tem três lugares que acho que talvez caiba as placas. Tá, um pelicano com casca de caramujo, né? Isso. Tem três. Tá, uma delas você vai ter que colocar. Por um acaso tem cores diferentes o fundo desses quadros? Não, todos iguais. Tá. Uma delas você vai ter que colocar um T com um triângulo em cima e duas perninhas. Eu não sei se você sabe o que eu tô querendo dizer com isso.
T, peraí. Ó, imagina um T, daí no finalzinho do T tem mais dois tracinhos. É um T com X? É, um T com X e daí em cima fecha o X. Ih, ah, sei. E tem dois tracinhos laterais. Isso, isso, exatamente. Tá. Você sabe se é o primeiro? É o primeiro. Ah, ele encaixou aqui, eu acho. Tá. Daí você vai colocar em segundo uma... Ah, ó. Pera, parece que ele fica com cores diferentes. Cores diferentes? Não, acho que é a luz. É da direita, esquerda ou do meio esse aí? Esse é o da esquerda. Tá, encaixei. Tá, daí no meio é tipo uma florzinha. Parece uma tulipa? É, acho que é, eu não sei direito o que é uma tulipa, mas é ou tipo... Ou parece uma cabeça de gato com um bracinho. Isso, exatamente, exatamente. Muito bem explicado pra um bocó como eu. É isso mesmo. Essa é do lado da direita ou é do meio? É do meio, é do meio. Mano, se der certo isso aqui, você é muito ninja, velho. E daí o da direita é tipo uma casinha. Tem as duas janelinhas em cima e tem uma porta assim. Beleza. Não sei por que as luzes aqui estão apagando. Eu não sei se envolve o que você tá fazendo. Não. Ele sumiu as plaquinhas todas. Caramba, tá apagando as luzes aqui. Tá, esse não deu certo. Então vamos testar um outro. Será que tá acontecendo alguma coisa? Porque a música aqui tá ficando cada vez mais sinistra. É, aqui também. Acho que nosso tempo tá acabando. Tá bom, então vamos lá, você coloca essa casinha de novo no primeiro. Daí no segundo é tipo um cálice, só que tem uma bunda embaixo e dois tracinhos. Um cálice. Tipo um cálice, só que tem uma bunda nesse cálice. Ah, tá, entendi. Isso, esse no meio. E daí à direita. Eu ia falar que parece um. Esse é no meio? É, esse é no meio. É. E daí à direita. É tipo uma torre que... Vai, convenhamos, é um pinto. É um pinto, é um pinto. Convenhamos. Abriu? Abriu. Yes! Da hora, a música até acalmou. É aqui não. Tá, abriu uma porta pra mim aqui. Nossa. Mano, eu tô ouvindo uns barulhos muito sinistros, velho. Eu não sei o que que eu... Onde que eu tô. Puta bexiga. Vixe. Agora acalmou aqui. Eu não posso cair na água? Ah, eu posso. Tem água aí também? Tem. Eu também tenho água aqui. Eu tenho algumas válvulas, duas válvulas, três válvulas. E... Orange. Eu tenho uma válvula azul, uma vermelha e uma amarela. Na porta de saída, agora tá escrito orange. Orange? Tá, então deve ser vermelho e amarelo. Ó, aqui tem uns canos vermelhos. Tá, eu abri o vermelho e abri o amarelo. Diminuiu a água. Diminuiu? Esvaziou aqui, isso. Tá, beleza. Abriu. Abriu? Eu acho que abriu. Mas é só isso? Abriu. Já resolvemos então? Resolveu. Beleza. You can't. We can't stay out here. Help me down, please, Blake. Tá bom. Okay. Jesus. Be careful. Bom trabalho. Ótimo trabalho, Blake. Ótimo trabalho. Você vai ser um ótimo pai.